Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vamos falando, então, falamos direto da BR-163 e vamos começar mais um Dirigindo e Filosofando, o vídeo de mensagens edificantes do BDA 4x4, BDA, seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada, como vocês estão vendo, eu estou aqui com o chapéu do Jadilson Chaves. Chega lá, está ali, gravar com ele, hein? Chega lá com ele. O pessoal fala, e chapéu aí? Eu vou contar, vai. Falei, rapaz, um amigo meu lá do Rio de Janeiro me trouxe o chapéu do Rio Grande do Norte. Pra quem não sabe, o Jadilson Chaves é escritor do Rio de Janeiro e me trouxe o chapéu de presidente do Rio Grande do Norte. Beleza, moçada? Moçada, e como eu tinha até prometido numa live, vamos começar agora um Dirigindo e Filosofando com o tema... Não seja mesquinho. Você viu o vídeo que abriu este vídeo? Moçada, eu vou tirar o chapéu, vou colocar um boné. Tá batendo ali atrás do banco ali. E depois eu faço o... Eu vou chegar lá com o chapéu. Beleza, moçada? Vocês perceberam no vídeo que abriu esse Dirigindo e Filosofando? Um vídeo... Um vídeo do senhor pintando uma porta, né? Então, moçada, esse vídeo aí, eu queria mostrar pra vocês o seguinte: não sejamos mesquinhos, moçada. Não sejamos mesquinhos. Eu poderia muito bem pintar essas portas lá em casa. Eu tô fazendo reforma na minha casa e eu poderia muito bem pintar essas portas, certo? Pra economizar um pouco. Mas, moçada, quando você contrata uma pessoa para fazer um serviço para você, prestar um serviço para você, na sua casa, isso aí também é não ser mesquinho. Porque você vai economizar quanto? Quanto você acha que economiza? Poderia, você acha que você ia economizar com a... você pintando aquilo ali. E você também está distribuindo renda e fornecendo insumos para outra família. Para uma outra família. Porque fala a verdade, essa semana eu fui numa papelaria, fui lá comprar uma lupa, ó, comprei uma lupa, envelopes, aí comprei um apito pro Miguel, comprei um marcador à toa. Netão! O que aconteceu, Netão, agora, Netão? O que aconteceu, moçada? Aconteceu, o celular caiu do suporte ali. Certo? E aí, obviamente, vou ter que comprar um suporte novo, moçada. Vamos ver se segura agora aí. Beleza? Muito bem, moçada. Eu tava falando pra vocês sobre distribuição de renda, né? Quando você contrata uma pessoa pra fazer um serviço pra você como aquele, de pintar a porta ali, você também tá distribuindo renda. Você também está ajudando um próximo. É bem melhor você passar um serviço como aquele para uma pessoa. Geralmente, moçada, geralmente, isso não é regra. Geralmente, as pessoas que fazem esses serviços braçais, de consistência domésticos, pintar uma porta, trocar uma lâmpada, trocar um cano, trocar uma fechadura, arrumar uma torneira que não para de pingar, enfim, geralmente são pessoas mais humildes. Então, quando você se dispõe a não pagar, ou melhor, quando você se dispõe a não fazer serviço e ajuda essa pessoa, isso também você está contribuindo com a distribuição de renda. Você também está contribuindo com a repartir riqueza. Não seja mesquinho. Não queira você ver vídeo na internet como envernizar uma porta e fazer isso. Você pode ver o vídeo como envernizar uma porta só para saber se a pessoa está fazendo de forma correta. E não para você fazer, ah, eu vou economizar aqui 100 reais, 200 reais. Não! Quando você ajuda, você nunca será ajudado, entendeu? Não porque você, as pessoas vão te negar ajuda, é que você nunca irá precisar de ajuda. Muitas vezes a gente passa por alguns problemas da vida é porque a gente não ajuda ninguém, às vezes, sabia disso? Até isso você tem que pensar, levar em conta quando for ajudar uma pessoa.
beleza? Eu não quero aumentar muito o ar-condicionado, moçada, por causa do barulho dele. Então a gente tem que ver que a gente tem que medir as nossas intenções. O que manda no mundo sempre são as intenções. Um canal como o BDA, nosso canal BDA 4x4, você assiste ele para conhecer a manutenção do seu carro ou para fazer serviço em casa para economizar? Não vou dar dinheiro para mecânico. Se não tivesse alguém aqui, entre aspas, me dando dinheiro, não tinha canal para você assistir? E aí? É óbvio que ninguém está me dando dinheiro, eu estou prestando um serviço, eu estou disponibilizando meu tempo e meu profissionalismo para exercer uma função econômica. E através dela sustento minha família e sustento várias famílias diretamente ali, dos funcionários, e indiretamente de toda a cadeia produtiva que envolve o funcionamento de uma oficina como a Águia Automecânica 4x4. Então pense muito bem na hora que você estiver acompanhando nossos vídeos. É para você conhecer. Claro, existe o faça você mesmo, existe. Mas muito me preocupa, eu já falei para vocês, não fazerem serviços, você tem que estar debaixo do carro. Quem já trocou óleo de câmbio em casa, o que, que você fez com óleo usado? O que, que você fez? O que, que você. Como é que você lavou a todo aquele resíduo que respingou no chão e tudo? Você viu toda a mão de obra que teve? Você viu quanto sujou? Isso tudo uma oficina tem que. Isso é custo operacional de uma oficina. Destinar esse óleo queimado, destinar essa sujeira que produz. Então a gente precisa pensar muito e largar a mão de pensar só no dinheiro. Vocês sabem por que, que a China vai dominar o mundo? Vocês sabem por que, que a China já está dominando o mundo? Porque a humanidade é mesquinha. Porque nós somos mesquinhos, a gente só pensa no dinheiro. Como eu falei pra vocês, eu fui na papelaria e comprei uma lupa, comprei um canetão, comprei dois apitos pra mim brincar com o Miguel, com as crianças, brincar com apito, né? É, envelopes e algum outro, um estilete, alguma coisa assim. Tudo made in China. Tudo made in China. Cadê a indústria brasileira? Cadê os empregos dessa indústria brasileira? Você sabe muito bem que industrializar produtos é a grande riqueza. Commodity, já diz o nome, commodity. Mas quando você industrializa, você confere ao produto características únicas. E aí está o pulo do gato para valorizar um produto. Então nós tínhamos que ter uma indústria forte no nosso país. E não temos. Tudo made in China. E olha que interessante, o maior país comunista do mundo vai implantar um comunismo um velado através do capitalismo, porque tudo você é made in China. Ele compra, o país compra a maioria, falando do Brasil, a maior parte da produção agrícola do Brasil vai para a China. Isso é, todo mundo sabe. E de outros lugares também. E eles mandam de lá para cá esses produtos deles industrializados. Todo mundo fala que lá tem o produto A, B e C. Mas só nenhum empresário, importador vai lá e busca o produto A, só traz o C. Essa é a impressão que eu tenho. Então como as pessoas, tudo que elas fazem é na base da economizar. Veja só, ser mesquinho, ou melhor, não ser mesquinho, também não é ser extravagante. Também não é gastar o seu dinheiro à toa. Não, eu vou gastar à toa. Também isso também não é ser mesquinho. Aí você também não está não sendo mesquinho. Aí você está sendo descontrolado com o dinheiro. Que também é pior. Que também é muito ruim. Então uma coisa, tudo na vida tem que ter equilíbrio. O arroz, ele é gostoso salgado ou sem sal? Nenhum nem outro. Um arroz é gostoso temperado. Esse é o segredo da vida, o equilíbrio. Você não pode ser nem mesquinho e nem esbanjador. Você tem que ser controlado.
saber que aquele dinheiro veio ali, você suou para ganhar ele e tem que ser ganhado, e tem que ser gasto e aplicado com sabedoria. Mas a grande maioria das pessoas tratam tudo com mesquinharia. Eu participei de uma igreja por mais de 10 anos. Eu sempre, desde criança, eu sempre fui batista. Na minha cidade aqui, quem é do Mato Grosso conhece, tem uma igreja chamada Igreja Batista da Fé. Essa igreja, na década de 80, ela mandava ônibus nos bairros, buscar as crianças pro culto no domingo. E era uma festa, que tinha o culto, tinha lanche, suco, coca, brinquedo, e deixava nós em casa na hora do almoço. Era uma festa. Domingo, então, nossa, vamos pra igreja. E depois de adulto, voltei pra igreja. E aí, passei 10 anos lá, fiz o curso de teologia, sou teólogo formado. E aí eu descobri o que era o evangelho verdadeiro. Aconteceu algumas coisas relacionadas a dinheiro e alguns outros escândalos, e eu resolvi sair dessa igreja. Lembra daquele BMW branco que apareceu no vídeo de sábado? Esse vídeo aqui, ó. Que eu falei, ó, esse BMW tá rebaixado, certo? O dono dele, ele comprou ele quando largou da esposa. Aí ele se divorciou. Aí ele foi e foi pra Esbórnia. E não queria mais saber de nada. Foi e comprou aquele carro. Já que tava... Aí nessa igreja, por tudo que passou lá, ainda eles têm a filosofia do... Eles têm a filosofia do dinheiro. Fique rico, fique rico. Rico. Claro, você fica rico pagando a taxa da igreja, né? Você nunca fica rico, só fica rico. Não, você tem que dar a taxa da igreja. Ofertas desafiadoras. Aí num desses eventos de fique rico, esse proprietário desse BMW foi lá dar o testemunho. Aí o cidadão lá chamou ele na frente e falou, ele disse que comprou um carro e não sei o que, não queria falar o nome do carro. Aí falou, não, fala o nome do carro, a BMW, toda a igreja inteira, uhul! Eu não acredito no que eu ouvi, não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Muito bem, esse carro tá lá, aquele carro pra ele é um estorvo na vida dele, ele tá louco pra desfazer do carro, não consegue, pagou caro, é fruto de um divórcio, certo? Por causa do divórcio e tal, que queria mostrar pra ex-mulher, aquelas coisas todas. Ele, cara, todo, entre aspas, amaldiçoado. Mas serviu de testemunho na igreja. E o povo inteiro gritando, uhul, uhul. Vocês estão entendendo? Eu passei 10 anos ali, e uma vez por, duas vezes por mês, tinha testemunhos na igreja. E esses testemunhos, eles tinham que as pessoas dar testemunho do que Deus fez. De cada, sei lá, 10 testemunhos, 20 testemunhos que tinham na noite, 19 testemunhos era financeiro, um ou outro espiritual. E qual que arrancava os aplausos do povo e gritaria? Os financeiros. Mesquinharia. Uma igreja mesquinha. Povo que se diz de Deus, mesquinho, só pensa no dinheiro, só pensa imediatalismo, tudo para ontem. Eu também concordo com João Calvino quando ele diz que você ser bem sucedido da vida também é sinal de que você é uma pessoa, um homem de Deus. Concordo. O homem de Deus também não está aqui para sofrer, mas Deus tem os propósitos dele. O que a gente tem que almejar é servir a Deus de todo o coração e de toda a sua alma. A Bíblia já fala isso. Procure o reino de Deus. Procure o reino de Deus em primeiro lugar, e que as demais coisas não serão acrescentadas. As demais coisas vêm depois. Mas como o povo é mesquinho, ele vê primeiro as demais coisas para depois ir para o reino. Todo reflexo dessa geração materialista, uma geração materialista que só quer saber de dinheiro. É impressionante como a humanidade, ela passa a vida inteira,
o ser humano, o indivíduo, o ser humano como um todo, passa a vida inteira atrás do dinheiro que vai ficar aí e nunca vive uma vida decente. Nunca vive. Outra mesquiaria é aquelas pessoas avarentas, mão de vaca. Aquela pessoa que não come na rua para não gastar dinheiro. Também é mesquinharia. Eu conheço uma pessoa assim, a sua vida inteira economizando, entre aspas, miserável mesmo, uma miserabilidade, um negócio tudo. Agora tá, depois de velho, tá pior do que antes. Aí a gente pergunta, adiantou aquela miséria toda? Adiantou? Todo aquele miserê, toda aquela privação, adiantou alguma coisa? Lembre-se, a vida é equilíbrio. Você não pode nem ser miserável e nem ser esbanjador. E com a sua família? Você é mesquinho com a sua família? Não, com a minha família eu dou todo conforto. Não estou falando de conforto, estou falando de você mesmo. Você se economiza para sua família? Seus filhos têm um contato com você a hora que eles precisem? Você está disponível para sua esposa? Você está disponível para sua família? Ou você sempre coloca o trabalho em primeiro lugar? Coloca coisas secundárias em primeiro lugar? A nossa família tem que estar em primeiro lugar em tudo que a gente faça. A nossa família tem que ser o nosso combustível, o nosso motivador de todas as coisas. Como eu falei pra vocês, eu muito me assustei quando tudo que eu comprei lá naquela papelaria tava escrito Made in China. Era impressionante, até mandei um vídeo pra um grupo que eu faço parte aqui do WhatsApp. Falei, gente, olha aqui, tudo Made in China, até a camisa do meu time que eu comprei era Made in China. Cadê a indústria brasileira, pessoal? Isso que eu digo pra vocês, vamos valorizar a indústria brasileira. O que for do Brasil é bom. A gente tem uma mania, a gente não, o ser humano como um todo, sabe por quê? Porque Jesus fala assim: o profeta não tem honra na sua casa. Entendeu? Aí ele fala assim: mas esse não é Jesus, filho de José, o carpinteiro de Nazaré? Mas de Nazaré pode vir alguma coisa que preste? Colocando em termos coloquiais, né? A Bíblia fala assim: para se cumprir o que foi dito, que ele era o Nazareno. Aí os antes, os ateus, todas as pessoas que querem denegrir a Bíblia, falam que não existe a palavra Nazaré no Velho Testamento. Realmente não existe. Não tem um profeta que profetizou que Jesus seria o Nazareno. Não existe esse profeta. Mas tem que ter um entendimento que falar de Nazaré, Nazaré era uma cidade, digamos, em categoria inferior, e tudo que vinha de lá era tratado como algo também inferior. Então era como se fosse uma gíria. Nós temos aqui no Brasil locais determinados, regionais, que você fala fulano e tal, tinha que ser de lá mesmo, com preconceito, que virou gíria. Eu não vou citar nenhum aqui, você sabe. Então, na verdade, e a Bíblia fala lá no Isaías que ele seria desprezado. Então o fato de ser desprezado já indica que o termo, ele é de Nazaré, que é um termo de desprezo para as pessoas, já indica que se cumpriu a profecia. Mas você explica isso para um ateu ou para um à toa, ele não quer entender. O próprio Jesus Cristo não tinha honra na sua casa, o Filho de Deus na casa que ele foi criado, na cidade, enfim, não tinha honra. E isso a gente fala, tudo que é de fora é melhor. Mas a gente honra o que é da nossa casa. Quem lembra dos brinquedos Estrela? Quem lembra? Dos brinquedos Grazilite? Hoje não existe mais essas empresas. Se existe, deve estar muito. Eu nem vejo. Você vai numa loja de brinquedo, é tudo made in China, de marcas estrangeiras. Tudo. É impressionante. Eletrônicos, então,
a Sony. Poxa vida, gente, a Sony vai sair do Brasil. Ou seja, quem gosta dos aparelhos Sony, como eu, vai ter que comprar antes que ela saia. Ou melhor, que ela já saiu, né? Antes que acabe nos estoques das lojas. A Sony fazia TV, celular, outros aparelhos na Zona Franca de Manaus. Saiu do Brasil. PlayStation vem de fora do Brasil, então vai continuar vindo. Mas a indústria vai fechar. Então a gente precisa deixar de ser mesquinho. Tudo que a gente faz é por dinheiro, né, pessoal? Fala a verdade. Tudo que você faz, geralmente você conta, eu ganhei isso, eu ganhei aquilo. Vamos ver, vamos ter uma filosofia de valor, gente, não de preço. Se todo mundo competisse pelo valor, teríamos uma grande sociedade cheia de pessoas com valores, com brilho. O preço seria um segundo lugar, uma coisa que não, digamos assim, não seria levado em conta. E é interessante, né? Como um país comunista vai dominar o mundo através do capitalismo, porque o povo é mesquinho e busca sempre as coisas mais baratas. Ah, funciona, tá bom. Funciona. Funcionou, tá bom. Como eu comento com vocês, as peças ruins, as peças de segunda linha, não é que elas duram menos que as boas. Não é só isso. Às vezes podem durar até mais. As peças ruins, é o problema delas que na vida útil delas, elas não têm um comportamento dinâmico correto. Elas não trabalham de forma assertiva. Por exemplo, a embreagem. Se bota uma embreagem ruim no seu carro, vai ficar barulhento, vai ficar duro, vai ficar patinando, vai ficar ruim de gastar as marchas. Pode até durar mesmo a quilometragem de uma boa, mas o comportamento dinâmico dela não será bom, porque a gente falou, vamos usar o mais barato. Então percebo que estamos numa geração como um todo de pessoas mesquinhas, pessoas medíocres, pessoas que só pensam no dinheiro. Quando eu ensino vocês no canal, eu mostro os procedimentos do Protocolo Águia. O sabe, do Protocolo Águia é desenvolvido por mim e pela minha equipe. A gente foi desenvolvendo, até chegamos naquilo que vocês veem nos vídeos. Tenho 18 anos de oficina, da minha oficina, Águia Automecânica, mais uns 12, uns 15 antes, mexendo com carro. E eu fui olhando, conheci vários mecânicos, conheci vários Ebas, conheci vários caprichosos, conheci vários mecânicos que não se valorizavam, conheci mecânico bom que morreu de cirrose porque só sabia beber, mesquinho. Que mesquinharia maior que essa? A sua família passando necessidade, passando fome e você enchendo latão? Egoísmo, né? E aí, eu acredito que esse protocolo que eu ensino vocês vai chegar, quem sabe, uma revolução cultural no Brasil através do protocolo Águia. As oficinas vão assistir aquilo e vão querer caprichar. Eu tenho relato de mecânicos que falam: Neto, por sua causa, eu retomei a motivação com a minha profissão, tô amando a profissão novamente, voltei ao primeiro amor, tô colocando o jeito que você trabalha aqui na minha oficina. Interessante, né, moçada? Interessante isso. Eu vejo os mecânicos mandando foto pra mim. Olha o protocolo, eles falam o nome da oficina, né? Protocolo Águia 2. Moçada, protocolo Águia é dispendioso. Protocolo Águia, o custo operacional dele é altíssimo. Altíssimo. Vocês acham que é barato fazer daquele talento nas peças? Lavar. Em alguns casos a gente até pinta a peça para colocar de volta. Motor então é protocolo. É pintado. A gente pinta o motor para colocar de volta. Correia dentada, desmonta tudo. Aí tem pessoas que... Essa semana, moçada, vou contar a causa de oficina para vocês. Eu tive que enquadrar um rapaz lá na oficina.
Que ele queria me comparar com o Zé da Esquina, né? Aí eu falei, ó, cara, você tem todo dinheiro pra você levar lá. Aí eu falei, ó, só que a gente, quando a gente vai pegar pra trocar o óleo, a gente olha o óleo, freio, filtro, lava os alojamentos, expliquei. Ele falou, mas o que? Aí ele falou, um palavrão. Mas eu já mandei fazer só essa pi de trocar óleo, pra que você quer olhar outra coisa? Aí eu falei, opa, para. Agora você apelou. Você apelou, você só tava gritando, agora você apelou. Aí eu comecei. Aí eu entrei com os dois pés no peito, meu amigo. Quando eu tô no meu direito, aí eu entrei com dois pés no peito, enquadrei ele. Ele tava discutindo com a diferença de R$50 de mão de obra. E nesse carro que ele tava discutindo, ele gastou mais de 7 mil de som, que ele não usa. Eu falei, cara, você vai usar esse som que você colocou aí? Quanto vai usar esse som que você colocou aí? Você gasta 7 mil numa porcaria de um supérfluo e tá discutindo 50 numa mão de obra de valor? Não, você não é meu cliente. Por favor, não venha mais aqui. Moçada, mas foi feia. Mesquinho. Ele gasta dinheiro com uma coisa supérflua e não gasta com o que vale. Tem cliente lá que gasta 3 mil num difusor e não quer pagar a mão de obra trocar óleo do câmbio automático. O outro gasta não sei quanto para chipar a caminhonete e acha caro mão de obra trocar pastilha. Meu Deus, gente! Que é isso? Que mundo é esse? Mesquinhos. Mesquinhos que só pensam de massagear o ego. Mesquinho assim. Pra massagear o ego dele, ele não mede esforços. Pra fazer as coisas vitais, aí tudo é caro. É por isso que uma pessoa gasta dinheiro com bebida e deixa a família passando fome. Porque o ego tá acima do que vale, da família. Voltando a falar do que eu ensino no BDA, vocês têm que ter em mente, primeiramente, eu estou ensinando vocês manutenção. Eu falei isso até numa live, né? Na mesma live que eu falei que ia falar sobre isso, estou falando agora aqui. Manutenção, gente. Eu estou ensinando vocês a cuidar do carro e não fazer serviço. É cada um no seu quadrado. É cada um no seu quadrado. O pintor da porta lá fez um serviço sensacional. Se eu fosse pintar, não ficaria igual o dele. Sem falar que eu ia pingar em toda a casa. Então não tenham, não acompanhem um canal de mecânica pra não pagar mecânico. Não, vou fazer o mesmo, vou economizar dinheiro do mecânico aqui. Pra que você vai economizar dinheiro do mecânico? Pra quê? Quem já pagou financiamento na vida aí? Pensa aí, todo mundo, né? Deixa eu pegar minha água aqui, moçada. Com isopor agora, moçada. Olha pela tampa dele, olha a tampa dele. De plástico. Aquele meu isopor de isopor. Aquela caixa térmica de isopor. Molhou tudo aqui dentro uma vez. Você já pagou financiamento, não já? Aí você pagava, vamos fazer uma suposição aqui, R$500 por mês. Pagou 24 meses de R$500. Aí quitou o carro, a moto, enfim. No mês seguinte, sobrou aquele dinheiro? Não, né? Pois é. O dinheiro tem essa ciência, esse mistério que ninguém entende. Se você está se perguntando que água é essa, que é água mineral com gás, com dois raios vermelhos dentro e um preto. Eu fiz isso lá em Sinop e hoje andei 360 quilômetros. Tendo uma caixa térmica com gelo, tá geladíssima, trincando. Aí, moçada, quando você tem uma conta por mês, que você fica pagando aquela conta por mês, todo mês, você paga certinho e tal, e não falta nada em casa e você vai pagando. Acabou de pagar a conta, no mês seguinte, não tem mais a conta e aquele dinheiro não sobrou. É por isso que eu digo pra você, não seja mesquinho de não pagar um carro pra você, financiado. Ah, Netão, eu vou pagar dois carros, mas você prefere ficar andando de ônibus? Bem que hoje em dia, né, moçada, com Uber, se você fizer uma conta bem feita... Ah, mas vamos falar a verdade, gente. Ter o seu carro, com o cheiro que você coloca nele, com o som, com as suas características, não é melhor do que ver de Uber? Uma viagem como essa aqui,
Moçada, isso aqui é uma terapia. Pra mim é uma terapia. Sensacional. Eu vim curtindo um som, vim tirando foto, vim filmando a estrada. Enfim, claro, esse é meu arquivo pessoal, tá? Eu deixo lá. Daqui a alguns anos eu vou assistir e falo, poxa, como é que foi essa viagem aqui? Então, não seja mesquinho a ponto de ficar com dó de pagar um café financiado. Eu vou te falar uma coisa, vai ser muito difícil você juntar esse dinheiro. É muito difícil. Se você não tiver uma conta por mês, você não junta. E tem um... tem até uma frase, né? Que um homem sem uma conta não é um homem sério. Um homem sério tem que ter uma conta. Não seja mesquinho com o trabalho. Se é pra você fazer, você faz. Não seja mesquinho a ponto de só viver pra trabalhar. Mas na hora de trabalhar, você trabalha com determinação e disposição. Seja um funcionário, ou um patrão, ou um dono, ou um empresário eficiente e eficaz. Faça o que tem que ser feito e faça bem feito no tempo determinado para aquilo. Claro, vai ter um dia ou outro que você vai ter que se esforçar. Vai ter um dia ou outro que você vai ter que trabalhar no final de semana, que você vai ter que ir até mais tarde. Isso é normal, gente. O que não pode é isso virar regra. O que não pode é que todo final de semana você ter que passar longe da família por causa de trabalho. Todo final de semana, ou dormir, ou toda noite não ter tempo com a família. Moçada, toda noite aqui em casa, graças a Deus, a gente janta junto, assiste um filme junto, aí eu vou e faço um vídeo, dois. Aí no domingão, geralmente eu faço dois, três vídeos, aí pronto, tem os vídeos da semana, deixo pronto. É assim que é mais ou menos a rotina. Eu faço um ou dois vídeos durante a semana. Não, faço mais, faço uns três ou quatro vídeos durante a semana. Faço uns dois ou três no domingo e aí vou preenchendo os dias. É por isso que o BDA, eu ficou até melhor ser temático, que aí eu vou colocando e vai ficando pronto. Tem dia que eu não quero fazer vídeo, aí eu não faço. Tô cansado, não é que eu não quero, né, moçada? Né, ó, eu não quero. Não, não é isso. Tem dia que tá cansado aí. Tem dia que você tá cansado. Tem dia que. Tem dia de live. E as nossas lives acaba. A gente começa 8 horas da noite de Brasília e acaba 10, 9 e meia. Entendeu? E teve aquela live daquele dia lá que o pessoal pediu um pastel, lembra? O pessoal pediu um pastel, uma pastelaria boa que snop, hein? Nossa! Pastel de palmito com frango catupiry. Rápido, Maria. Gostou aí, Edu Locatelli? O Edu Locatelli é um bom vilão do canal. Já pensou um pastel frango desfiado, catupiry e palmito? Sensacional! Sensacional! Recheio cremoso. Nossa! Tá até dando água na boca. Falando em frango hoje, vou chegar em casa agora que é ó, 10 para as 2. Eu sei de Sinop, moçada, 8 horas da manhã. Eu esqueci de fazer a mala, eu esqueci de comprar o gelo, e passar no mercado e comprar as águas, enfim. Aí atrasei. Muito bem. Eu estou para Cuiabá, é 500 km de distância. E de lá eu vou para outros lugares ainda. Tem uma pendência para resolver. Cuiabá vai ser um ponto central. Eu vou ficar indo para outros lugares. Rondonópolis, Tangará. Vou fazer algumas coisas, certo? Muito bem. Eu saí e falei, vou sair. Hoje é uma quinta-feira. Hoje é uma quinta-feira. Não sei que dia esse vídeo vai ao ar. Será um vídeo de domingo, né? Dirigindo e filosofando irá ao ar no domingo de manhã. Mas eu estou gravando uma quinta-feira. Aí eu falei, vou tirar o dia para ir. Vai escutar música na minha caminhonete aqui, moçada. Escutar música, ter a Bíblia em áudio, pensar nas coisas, tirar foto, vou devagar. Moçada Garbosa, não adianta você inventar moda. O regime de trabalho da Garbosa é 100 km por hora, pronto, acabou. Não adianta querer inventar mais do que isso. Não funciona, não vai. Não vai. É 100 por hora, pronto, acabou. 100, 110. Claro, teve lugares que eu peguei e cheguei a borracha. Que isso, Netão? Não, moçada. O que acontece? O motor tá novo, câmbio novo, diferencial novo, tudo novo. Tem que chegar a taca, cortar na alta, vim cortando na alta. Eu acho até que não fez nem 10 km por litro, a média. Cortando na alta. Pra
amaciar, moçada. O motor diesel você tem que amaciar ele. Tem que amaciar bem amaciado. Quando tá novo assim, ó. Foi mexido, né? A gente mexeu no motor pra dar aquela. Aquela. Amaciada, essa é a palavra, dá uma amaciada. E tá com o Militec, né? Pra ele grudar bem no ferro. Netão colocou o Militec, coloquei. Então, moçada. Portanto, não sejamos mesquinhos. Analisa bem. Vê se tudo que você faz é motivado em dinheiro. E outra coisa, não seja insaciável. Por exemplo, esse pastel de palmito que eu falei pra vocês. Pastel de palmito com queijo cremoso. Quem pensou nele aí? Delícia, né? Perfeito, né? Tem gente que fala assim, só faltou uma coca gelada. Só faltou. Aí você tem uma coca e ele fala assim, já pensou com suco de laranja? Aí se tem o suco de laranja, a pessoa fala assim, já pensou com caldo de cana? Se tem o caldo de cana, a pessoa fala assim, já pensou com a coca? Entendeu? Nunca, as pessoas parece que nunca se satisfazem. Ou você senta assim, come um pirão, assim, come uma carne de panela e fala, já pensou aqui uma mandioca cozida agora? Ou você come um peixe frito assim, aí fala, já pensou mandioca frita aqui agora? Aí você come um bifão assim com ovo, aí fala, já pensou se tivesse batata frita? As pessoas sempre estão vivendo em outro lugar e não naquele, no presente. Nunca curtem o presente e vivendo num possível futuro melhor ou numa situação melhor que possa vir a acontecer. E nunca acontece. Nunca acontece. Eu assisti um filme chamado Questão de Tempo, lá na Netflix. É um rapaz que ele tem... Eu gosto de filme desse tipo de filme de viagem no tempo. E a família desse rapaz lá, ele tem poder de viajar no tempo. Aí ele fica voltando de um dia no outro. É interessante filme. Aí no filme fala um trecho daquele poema Filtro, Filtro Solar, né? Ele fala assim, não viver preocupado ajuda tanto quanto você mascar chiclete para resolver um problema de álgebra. Não adianta nada, moçada. Você tá com um problema de álgebra ali, aí você masca um chiclete para resolver aquele problema. Adianta alguma coisa? Ele diz assim, e os problemas da vida, os verdadeiros, são inéditos. Você nunca pensou neles. Você nunca pensou nos verdadeiros problemas da vida que você enfrentou até hoje. Você nunca nem vislumbrou na sua mente aquilo que você de fato virou problema. Então por que se preocupar? Um dia eu tava num treinamento com uma pessoa, numa palestra, e a pessoa, aí o palestrante viu alguém filmando assim, tava na palestra um monte de gente, aí o homem falou assim, por que você tá filmando? Não, é pra me assistir depois. Aí ele falou assim, e por que você não assiste agora? Uma das melhores palestras que eu fui na minha vida foi em 2001, quando eu tinha montado a oficina já, não, 2001, 2002, quando a gente tinha montado a oficina, Cuiabá, treinamento de prestação de serviços. Foi o melhor treinamento que eu fiz até hoje. Eu lembro tudo. E aí, tudo não, né, moçada? Quando eu falo lembro tudo, é uma fonte de expressão. Lembro bastante. Aí, foi tudo anotado. Eu falo, como eu vivi, como eu estava concentrado naquele momento, eu estava de corpo e alma naquele momento, eu tenho recordação dele até hoje. E algumas coisas que eu falo pra vocês em vídeo, eu aprendi naquele treinamento. E as pessoas não vivem um momento por uma mesquiaria de viver depois. E esse depois, geralmente, eles não vivem esse depois. Não vivem. Quando você passa para analisar, a gente tá vivendo uma cultura meio mesquinha, né? Uma cultura permissiva e ao mesmo tempo cheia de justiceiros sociais que querem justificar todos os erros sobre a condição das pessoas. Moçada, nenhum erro é justificável, tá? Nenhum erro é justificável, nenhum.
Ah, ele fez isso porque é traumatizado. Ele fez isso porque ficou sem pai. Ele fez isso porque tem uma vida dura. Não. Nada justifica crime, erro ou pecado. Os três, crime, erro ou pecado, não tem justificativa. Se corrija, pague pelas consequências, pague pelo erro, pague pelo seu crime e se corrija. Se modifique. Seja uma pessoa melhor. Agora a pessoa ficar justificando, ah, eu sou assim porque meu pai me batia, porque ah. Todo mundo tem o Espírito Santo dentro de si, moçada. Todo mundo tem o Espírito Santo. Por que eu digo que todo mundo tem o Espírito Santo? Você viu aquelas pessoas mesquinhas que riem de tudo? Riem de uma pessoa caindo. Moçada, eu vejo uma pessoa caindo, eu não sinto graça nenhuma, cara. Não é graça nenhuma. Eu não consigo nem rir. Um dia me mandaram alguns vídeos de WhatsApp. Dois me chamaram a atenção, até arrumei confusão num grupo e saí desse grupo. Me chamaram de Caxias demais do grupo e moralista. Aí eu acabei saindo. Eu não sou moralista não, tá, gente? E nem quero ser ídolo de ninguém. Teve um sábado aí que eu botei um erro de gravação e eu falando uns palavrão com Midas, né? Um amigo nosso que faz. Olha o adesivo que ele fez depois da dura que eu dei, vamos dizer assim. Aí o que acontece? Teve gente que reclamou. Teve um que falou assim: a graxa venceu. Não existe pé de graxa que não fala palavrão. Nossa, gente, depois de 700 vídeos o cara falando dessa, o cara não tem consideração, não, né? Você fala de consideração, sabia? Você sabe o que é consideração? Consideração é quando você leva, você pesa, você mede a pessoa por um todo e não por uma única condição ou situação ou momento. Você faz um todo, você pega e olha o todo. Aí você fala, não, isso aí é pontual, isso aí não é o padrão. Agora eu tenho mais de 700 vídeos tentando manter um alto nível, manter um português mais correto possível, tirando o aguianês que a gente tem, né, do garrado na orelha, mas tentando expressar, tentando ter uma condição moral elevada. No dia que a gente coloca um erro de gravação, não era nem vídeo, não era nem o vídeo, era um erro de gravação, já a graxa prevaleceu. Isso chama-se falta de consideração. Cuidado. Com a mesma medida que você julga, será julgado. Já pensou? É como a pessoa passa a vida inteira sendo correta. Já pensou se ela morre no único erro dela, ela morre naquele erro? Já pensou? E vai ser lembrado por aquele erro, né? Inclusive a vida inteira de ilibada dela será colocada em xeque, será colocada em dúvida. Será que ele era de verdade tudo aquilo? Muito bem, qual foi os vídeos de WhatsApp que eu assisti que mostra a mesquinhez do ser humano? Eu não entendo bem o contexto, né? Que aí botaram aquele áudio, um áudio até engraçado, o cara fala assim, ó, não foi nada, foi encontrão. Eu dou cartão, eu ainda vou dar cartão por simulação, né? Um áudio que tem no WhatsApp aí. Aí botaram um gurizinho, uns 10 anos assim, uns 8 anos por aí, andando na rua, e vem um outro maiorzão e dá um chute nele assim, ó. Ele cai, bate as costas no chão, aí ele levanta assim com aquela dor, bateu no chão no asfalto assim, aí ele levanta com aquela dor e vem outro, dá outro chute, ele cai de novo. Nossa, cara, aquilo me partiu o coração. De um jeito que, se eu tô lá e eu presencio um negócio desse, eu acho que eu meto a porrada em alguém. Aí depois embaixo assim um monte de kkkk. Aí eu mandei o pé pra riba mesmo. Falei, que é isso, gente? Isso é violência. Isso aí você pode estar destruindo a psique dessa criança aí que tá sendo violentada aí. Você pode estar destruindo. Isso é bullying. Você tinha que pegar os pais desses mal educados aí e começar batendo neles de chicote.
as pessoas achando graça disso. Qual é a graça disso, gente? Qual é a graça de ver uma pessoa sendo espancada? Onde está a graça disso? E aí, obviamente, já ficou ruim o negócio lá. Esse foi o primeiro. Isso reflete como o ser humano é mesquinho. Parece que ele está achando bom ver um outro ser humano sofrendo. Qual é a graça, gente, nisso? Isso é um povo doente. Isso reflete a doença da sociedade. E com violência. É um absurdo. É um absurdo. É um absurdo. Aí eu fiquei falando, não, gente, o que é isso? Por favor, não compartilhe isso aí não. Você não tem graça nenhuma. Aí você olha, né? No caso que eu tenho meus filhos, você fica imaginando, a gente tem que ser meio besta, né? A gente sempre se imagina naquela situação, ou um filho, uma coisa, aí sempre sente pior ainda. A gente é meio. Tem essas coisas, né? Falando em filho, eu vou falar aqui pra vocês aqui, ó. Na live passada, numa das lives, passada não. Foi a live passada, desde a gravação desse vídeo. É que eu não sei exatamente quando esse vídeo vai ao ar, mas não é a live passada desse vídeo, talvez. Um inscrito nosso tava prestes a ganhar mais um filho, né? Ia chegar mais uma criança na família. Então, moçada, esse ano vai aumentar a família de todo mundo. Quem não tem filho vai ter. Quem tiver o sonho de ter filho, esse ano vai ter filho. E vai ser presente de Natal, né? Que vai chegar bem no final do ano. Vai ter filho. Pode aguardar aí. Quem quiser ter sonho de ter filho, vai ter filho esse ano. Vai ter filho esse ano. Pode anotar aí. Todo mundo. Não importa. Vai ter filho de forma milagrosa. Eu não posso ter filho, vai ter. Ah, eu não gero esperma, vai gerar, vai ter. Todo mundo vai ter filho esse ano. Todas as famílias que queiram ter filho terão. É por isso que eu acho uma mesquinharia, moçada. A pessoa defendeu o aborto, gente. Nossa, que coisa mesquinha, gente. Mesquinha pra não ser violenta. O aborto, ele só tá sendo discutido e aprovado porque um primeiro pecado já foi instituído na sociedade, que é o sexo sem casamento. Entendeu? Isso é pecado, gente, fornicação. Eu não vou ser hipócrita e falar que, ah, Netão, então você nunca fez? Sim, mas agora eu entendo que isso é um pecado que foi institucionalizado. Eu não estou sendo moralista, reconheço o meu pecado. E a partir desse reconhecimento eu digo, um abismo chama outro abismo. Toda vez que você aprova um pecado, vai vir outro pior em seguida. É o que está acontecendo. Ah, Netão, mas tem que ver, tem que... Aqueles casos de aborto, de estupro... Gente, esses casos aí, segundo muitas pessoas, são uma minoria. São uma minoria. Então, o ser humano é mesquinho. Já estão falando em aborto pós-nascimento. Isso que é mesquinharia, né? Mais ou menos assim, a pessoa quer ser pai ou mãe durante um período da vida... Por exemplo, tô muito feliz, eu vou comprar uma areia pra mim. Ah, tô muito feliz, vou comprar um 456 pra mim. Entendeu? Aí você compra algo pra se acomodar durante 3, 4 anos, 5 anos, depois você vende, né? Ou não vende, ou dá fim. Aí a pessoa fala assim, vou ser pai por 3 ou 4 anos e depois eu volto. Manda matar a criança. Você acredita nisso? Já estão falando sobre isso aí? Não, eu nunca ouvi falar sobre isso. Eu li isso em um artigo em inglês. Aí põe no computador, né? Se bem que eu falo inglês, né? Vocês sabem que eu falo inglês. E eu li lá. Aí já estão falando assim: a mãe tem o filho, olha pra cara dele. Você achou bonito e gostou do filho? Aí ela cria, senão manda matar. Já estão falando em aborto pós-nascimento. O ser humano é mesquinho, né, gente? O ser humano é mesquinho.
agora que a gente sabe que temos que medir nossas palavras, medir nossas atitudes, medir, começar a discutir sucesso ou fracasso da vida a partir da palavra de Deus, não de conceitos humanistas, materialistas, de quanto você ganhou, quanto você perdeu. Não, abra mão disso aí. Sucesso na vida, porque, moçada, tudo que é material vai ficar aí, né? Ninguém vai levar nada pra casa, nada pra casa, ou melhor, não sei se pra casa que eu digo, a nossa verdadeira casa, que é o Novo Jerusalém Celestial, a cidade de Deus. Então a gente vê que as pessoas lá não levam nada disso. Caixão não tem bandoleira. Eu até coloquei no Facebook uma vez assim, a morte, sabe aquela figura da morte com a foice e tal? E um cara chegando assim com aquela mala de dinheiro falou, não, pode jogar tudo ali, ó. Aqui isso aí não vale nada, aquele monte de dinheiro. E as pessoas entrando pra dentro do... Claro, do julgamento eterno, né, moçada? Todo mundo vai passar pelo julgamento eterno. Por isso, cuidado com a mesquinharia. Porque na frente de Deus, todo mundo, Romanos 12, 14, fala assim, e cada um dará conta de si mesmo a Deus. Ou seja, não interessa o que falaram pra você, o que você falou, ou no que você acreditou. A Bíblia está aí à disposição para todo mundo. Você não tem que acreditar no que as pessoas estão falando. Vai lá e lê na Bíblia lá. Vai lá e lê a Bíblia. Porque você é responsável por aquilo que você está pensando, por aquilo que está entrando na sua cabeça. Você é responsável, é como uma comida. Você não pega uma comida e coloca na sua boca só o que te agrada? Na sua mente você tem que fazer a mesma coisa. Coloque na sua mente só o que agrada a Deus e que vai te agradar também. Não se justifique com opiniões humanas de especialistas daquela rede de TV que a gente usava um plantão. Aí vocês pediram, eu tirei fora e coloquei um plantão nosso, uma vinheta de plantão própria nossa. Não façam isso. Moçada, vocês estão com vontade de saber qual que é o segundo vídeo do WhatsApp que eu tive que sair do grupo lá? Eu também. Você acredita que eu esqueci, fugiu da mente, que deu um branco? Acredita nisso? Vamos continuar a conversa que ele volta. Ele vai voltar e eu comento qual que é o segundo vídeo. Mas é nessa temática que eu falei do primeiro. De assim, de alguma coisa com relação a pessoas sofrendo e as pessoas rindo daquilo. É absurdo. Teve um vídeo de WhatsApp, esse sim, valeu a pena. Uma senhora vendendo laranja. Uma senhora magrinha assim, ó. Magrinha, esquálida, esquálida. Aquele cabelo todo bagunçado, a boca sem dente assim. Aquela bolsinha que ganhou de alguém aqui assim. Uma bolsa, tipo uma pochete assim, de botar um dinheirinho ali, tá? Vendendo umas laranjas ali, umas frutas. Aí chegou uns caras fortão assim, bem criado assim, filmando. Aquela senhora, gente, ela pegou e ficou desesperada e pedindo, ô moço, não toma não, não toma não, por favor, não toma, não toma não, que eu preciso vender, que eu tô... Rapaz, os caras compraram toda a produção dela, cara. Ela falou, não, mas não vai tomar não, não vai comprar tudo que a senhora tem pra vender. Compraram tudo, gente, que lindo, cara, que lindo. Isso sim vai ser mesquinho, gente. Quando você vai nessas barraquinhas, como a dessa senhora, vendendo ovo. Eu acabei de passar aqui uma pessoa vendendo milho num carrinho de mão ali. Vendendo piqui. Eu já comprei aqui algumas coisas aqui nessa estrada aqui. Piqui eu levo pra casa, minha mãe faz. Falando de comida da mamãe, hoje será frango com batata e coentro. Eu falei, mãe, eu quero um frango com batata, coentro e bastante colorau pra janta, ao molho. Comida da mamãe é bom, né? Trembão. Quando você compra um doce de uma criança, uma trufa, um Danone, aqueles iogurtes de saquinho, sacolé, geladinho, não sei da sua região, e ela é um real, é dois real, a dúzia de ovo lá é 12 reais, você faz o quê? Você pede desconto?
sobrando dinheiro e não pede o troco. É 10 reais a dúzia de ovo lá, dá 50. E fala pra ficar com ovo pra ele ainda. Não seja mesquinho. Só que assim, não toque trombeta na frente do que você tá fazendo. Por que não tocar trombeta? Não mostra pros outros, olha aqui, ó. Não. É Deus que vê. A Bíblia tem uma passagem que ela fala assim: as tuas orações e as tuas esmolas subiram ao céu. Se você fizer isso, ajudar alguém, se você ajudar alguém, deu até uma embarcada na fase aqui agora, sabe? Se você ajudar alguém e fazer propaganda daquilo, a sua recompensa é essa aí. A sua mesquinhez de ajudar e querer ser admirado pelos homens, essa será a sua recompensa. Quando você ajuda no secreto, aquele que está com o olho em todos os lugares, que é onisciente e vê todas as coisas, ele vai te recompensar. Não seja mesquinho. Toda vez que você for numa pessoa humilde, numa barraquinha, negócio, dá o dinheiro sobrando, gente. Dá sobrando. Se você puder, você compra tudo. Entendeu? Compra tudo. Quanto que é? Quanto que é tudo aí? Quanto que é a produção aí? Quando eu tava construindo a minha casa, eu peguei um picolezinho, tava na rua assim, peguei ele: ô, quanto você quer nesse carrinho aí? Ele olhou assim, falou: você quer tudo picolé seu, todinho aí? Aí ele falou lá quanto que ele queria, eu falei: é meu. Eu botei ele em cima da caminhonete que eu tinha na época, era uma, acho que era Hilux Flex, eu sei lá que caminhonete que era, uma Saveiro branca, não sei. Eu botei ele em cima, levei lá na obra e falei pro pessoal, pro vendeiro: vai, pega o picolé aí, chupa todo. Aí foi chupando, foi chupando. Aí eu vi um mesquinho, um pedreiro mesquinho. Ele correu assim, pegou um montão assim pegou um montão assim, correu escondido. Sabe quando a pessoa corre escondendo as coisas assim? Ele levou lá pro fundo. Falei: será que ele vai guardar até de noite picolé? Falei: pô, eu não sabia, eu já comprei tudo. Mesquinho, mesquinho. Tá ganhando e tá mesquinhando. E aí sobrou ainda os picolé. Falei: pega mais aí. Aí ele veio pra oficina e falou: pessoal, pega os picolé. Aí ficou lá na oficina nesse dia aí. Então, moçada, quando você for comprar uma barraquinha, for comprar ajudar uma pessoa que tá vendendo, você vê que é humilde, vendendo qualquer coisa que seja, gente. Pimenta, né? Veja aqueles pacotinhos de pimenta. Aquelas pessoas que passam vendendo verdura fora da sua casa. Faz alguns anos já. E quando eu tinha um site na internet, cristão, um blog, eu assisti uma reportagem que uns homens lá dessas vigilantes sanitárias pegaram um senhor, gente. Um senhor com carrinho de mão, um carrinho de madeira assim, empurrando. Ele ia no Ceasa, um senhor, gente. E ela pegava aquelas frutas melhorzinhas assim, lavava e ia vender. Aí prenderam ele, tomaram o carrinho dele, tomaram as frutas que ele catou lá pra vender. Você acredita nisso? Adentro, mas ele pegou a comida do lixo, verdade, pegou do lixo, mas pelo que eu vi, ele pegou aquelas comestíveis, aquelas que estavam pra comprar, e outra, compra quem quer, né, gente? Compra quem quer. Mas de qualquer forma, tudo bem, pode ter um erro no fato dele pegar lá do lixo. Não sei se ele falar para as pessoas: ó, isso aqui é reaproveitamento do Ceasa, é mais barato, a senhora quer comprar? Mas a operação policial que foi feita para prender aquele senhor foi um tiro de bazuca para matar uma mosca. Eu estou sentindo uma treta. O não ser mesquinho me lembrou de uma história de um vendedor de maçã do amor. Vendedor cego de maçã do amor. Ele vendia aquelas maçãs do amor, né? E aí um dia tava numa estação de trem, de metrô, na estação. E tinha um rapaz que passava todo dia, ele comprava uma maçã dele, colocava o dinheiro lá e ia embora. Num belo dia, o rapaz tava chegando perto assim, tava muito movimento aquele dia, e passou uma multidão e bateu na barraquinha de maçã do amor. As maçãs caíram no chão, ele tentou segurar assim: alguém me ajuda, tá caindo minhas maçãs. O pessoal não queria nem saber, caiu no chão, foi pisando. Aí ele é cego, ele tentou tatear assim, pegar as maçãs se conseguia e juntava. Aí ele começou a chorar porque caiu no chão, não dava mais pra vender. Aí esse
esse rapaz que sempre ajudava ele, correu, ajudou ele, falou, fica calmo, aqui tá uma santa, fica calmo. Ele falou, e agora? Eu preciso comprar leite pros meus irmãos. Eu não tenho, só tinha essas maçãs aqui. Ele falou, fica calmo. Aí, moçada do PDA. Olha aí meu isopor. Tá vendo? Isopor de água agora, olha só. Suco, água mineral. É minha água preparada. Eu já tomei 4 garrafinhas agora até chegar. O pessoal me perguntou do radiador da Master Cooler, né? Olha lá, pessoal. Você tá vendo aqui o ponteiro da temperatura? Ele ficava em cima do meio ali, tá vendo símbolo do meio? Pois então, agora com o radiador novo de alumínio, ele fica antes do meio. O negócio dá resultado mesmo, hein, moçada? Dá resultado. Moçada, a bateria acabou. A bateria acabou, certo? Onde que eu vou gravar aqui, moçada? A bateria tá acabando, o flash tá até desligado. Eu vou gravar o restante do Desenho Filosofando depois, beleza? Na volta eu gravo. Bora lá então. Aguarde, por favor. Retomando raciocínio, tô aqui em Nobres, abastecendo aqui a minha garbosa. Tão garbosa. Pra voltar, como eu falo pra vocês, daqui em Sinop dá uns 340, 350 quilômetros. Eu abasteço aqui da vinda, certo? Quando eu tô indo, eu abasteço aqui e vou pra Cuiabá. Faço o que eu tenho que fazer lá. É abasteço na ida, que aí eu não preciso abastecer, ficar abastecendo lá. Então só uma. Então, agora eu abasteço aqui e chego em casa. Sempre eu faço isso, beleza, gente? Então a gente tá agora, como vocês viram, acabou a bateria na ida, que eu gravei depois do almoço ali, sei lá, foi descarregando, acabou a bateria. Tô passando embaixo de um viaduto aqui agora. Em cima de mim tá a BR-163, vamos pegar ela agora, logo ali na saída. Pegar a 163, arrumado e direcionado a Sinop, no Mato Grosso. Agora são 10 horas e 27 minutos da manhã. Eu acredito que nós vamos chegar lá daqui a 350 km. Nós gastaremos umas 5 a 6 horas de viagem. Então, 3 e meia, 4 horas por aí. Para isso, para para aquilo, para mijar, para, enfim. Mas vamos lá, moçada, retomando o raciocínio, nós paramos naquela história do vendedor de maçãs do amor, né? E ele tava ali com suas maçãs do amor, naquele tumulto, caiu a maçã do amor, aí esse rapaz cristão falou assim, não, fica tranquilo, eu vou comprar suas maçãs do amor. Aí o rapaz falou assim, não, mas estão pisoteadas, ninguém vai mais comprar. Como ele era cego, né? O pai falou assim, não, não tá estragada não, eu compro. Tava todas esmagadas já as maçãs, todas esmagadas as maçãs. Impossível consumir, impossível para o consumo humano. Aí o rapaz cego falou assim, não, e agora? Para quem que eu vou vender essas maçãs? Aí ele falou, não, eu vou comprar todas as maçãs. Quantas maçãs você tem aí? Aí ele falou, tem 27 maçãs. Contou assim, eles contaram junto 27. Quanto que é cada um? 4 reais. Aí 4 vezes 27, 112. 108, 108. 4 vezes 27, 108, não é isso? Vê se eu estou bom de conta aí. E aí ele falou, toma aqui, rapaz, 150 reais. Já que a gente tá no tema não seja mesquinha. Ele falou, toma 150 reais e fica com troco. Aí o rapazinho cego, vendedor de maçãs, olhou assim. Olhou assim, forma de força de expressão, né, moçada? Ele se sentiu assim, impactado com aquilo e falou assim, Jesus, é o senhor? Aí o rapaz falou assim, não, não é o senhor Jesus Cristo, não, mas eu sou um dos melhores amigos dele. Quando você não é mesquinho, você pode ser até mesmo você pode ser confundido com Jesus. A Bíblia fala que Jesus Cristo é nosso advogado, que ele é nosso amigo, que ele é nosso Senhor e principalmente Salvador. Essas características do traço de Jesus estão todas na Bíblia.
Então, quando você não é mesquinho, quando você age com generosidade, tudo na sua vida vai se aplanar. Lembrei, voltando, agora eu disse agora, eu tava na primeira gravação, eu falei assim, não, esqueci o segundo vídeo, né? Não, lembrei qual que é o segundo vídeo. O segundo vídeo é estrangeiro vídeo. Parece que é na Índia, não sei. Uma pessoa estava fazendo um tipo de check-out de mercado. Check-out é ali o caixa, né? Quem trabalha em mercado sabe o que é um check-out. Ali o caixa, ali onde você passa as compras que você faz para pagar. Era um tipo assim. Aí a pessoa foi lá e colocou a mão, um cliente foi e botou a mão num fio. Não sei se era cliente ou trabalhava lá. Colocou a mão num fio do ventilador, de algo ali. Colocou, levou um choque e começou, né? E ficou lá grudado. Aí tinha um senhor que trabalhava ali. Tinha um senhor ali. E realmente, se eu não me engano, que um era cliente e outro trabalhava. Esse que trabalhava nem deu a mínima. E o cara ficou lá grudado, assim, no chão. Você vê que tava. E aquela pessoa foi lá, porque nem ligou, não tava olhando, não prestou atenção, deixou lá. Claro que talvez ele não fez de propósito, né? Eu não estou dizendo que ele fez de propósito. Ele fez por desatenção. Mas isso não deixa de ser errado. Foi aquilo que eu falei. Nada justifica erro, pecado ou crime. Nada. E aí, o vídeo acaba, eu não me lembro bem. Eu lembro que as pessoas no grupo rindo ali. Olha o choque que ele levou. Olha a atenção desse atendente aí, kkkk. Gente, a pessoa acho que morreu naquele vídeo ali. E as pessoas rindo daquilo, acharam algum tipo de graça. Obviamente que me tiraram do grupo porque eu sou muito caixinhas, segundo eles. Ou seja, a cretinice de pessoas vai te condenar. A imbecilidade da massa vai te condenar quando você fala, gente, vamos procurar ser mais. Vamos procurar aumentar nossos pensamentos. Vamos procurar aumentar, não de tamanho, vamos elevar nossos pensamentos. Estou na Serra da Caixa Furada, subindo ela, estou voltando. Gostava de uma jornada. Uma jornada. Eu vou, não sei se eu vou contar essa jornada numa live ou vou fazer um vídeo contando. Vou pensar certinho como é que nós vamos fazer. Você viu ali aquele caminhão que passou ali? Você saiu no caminhão, parece um tipo de uma fábrica de. Nas costas assim. Nas costas não, na carreta, né? Então, moçada do BDA, não sejamos mesquinhos. Tenhamos nossos pensamentos elevados. Não vamos rir de tragédias, rir de coisas ruins, tombo. Você ri de tombo? Eu não acho graça nenhuma em tombo. Eu não acho graça alguma. Caiu ali, não acho graça nenhuma. A não ser que aqueles tombos de criança, entendeu? Aquela coisa de inocente ali, que nem um outro vídeo de WhatsApp. O gurizinho deixando um tipo de aqueles carrinhos de plástico. De pedalinho assim, parece, não sei, ele desce assim, mas desce no foguete. Aí ele bate num carro assim, tá parado, aquelas rodas saem voando, ele sai rolando assim no chão. Aí tem uns guri amigos em volta olhando, eles riem, tem um que ri tanto que deita no chão. Isso sim, gente, é engraçado. Ninguém se machucou. É aquela coisa de criança, né? Deus cuida das crianças, né? É, como até tem um desses vídeos motivacionais ali. A nossa geração não era pra estar viva, porque não tinha celular, a gente passava o dia inteiro na rua. Os berços eram pintados com tintas tóxicas. A gente brincava em calçada áspera de cimento. Hoje o berço é com tinta não tóxica. Ninguém brinca mais calçada, só naqueles. Aqueles pompom, aquelas coisas fofinhas que bota no chão. Tem celular pra mãe ligar de 10 em 10 minutos pra ver onde tá. Enfim. Nossa geração é sobrevivente, né? Eu tenho a força! Se eu achar esses vídeos, eu vou colocar eles durante a edição. Se não achar,
é vídeo WhatsApp, né? Eu limpo o WhatsApp. Mas quando eu tiver um vídeo bom, eu vou começar a salvar eles pra falar sobre o vídeo. Porque os vídeos de WhatsApp, uma grande maioria, são vídeos da vida real, né? São vídeos de coisas que acontecem com as pessoas de verdade. E a gente pode tirar lição de tudo isso. Então, moçada, por fim, como eu iniciei pra vocês, eu não quero que vocês sejam nem esbanjadores e nem mesquinhos ou mão de vaca. Gente, vou te falar uma coisa pra vocês aqui. Você quer ganhar dinheiro? Aliás, você quer ficar rico? Então tá. Economizando você não fica rico. Netão, economizando você não fica rico. Ou prospera. Ficar rico é uma coisa meio avarenta, né? É uma coisa meio gananciosa. Você não prospera economizando. Não. Você prospera ganhando mais dinheiro. E você ganha mais dinheiro trabalhando. Não tem outro jeito. Você não vai ganhar mais dinheiro de outra forma que não seja trabalhando. Não vai. Então tem que trabalhar mais. E claro, trabalhar mais de forma eficaz e eficiente, como eu sempre digo para vocês. Faça o que tem que ser feito, faça bem feito e faça com produtividade. Não adianta também trabalhar 12, 14 horas por dia. Não adianta se você não tiver, se você vê que aquilo está dando futuro. Eu trabalhei num posto em Cuiabá, eu conto essas histórias e ninguém acredita. Eu trabalhei num posto em Cuiabá, era muito longe da minha casa, muito longe. Tinha que pegar dois ônibus ou até três para chegar lá, dependendo do ônibus. Eu tinha que fazer aqueles, tinha que fazer uma engenharia. Porém, tinha um ônibus que passava 4 quilômetros da minha casa. Da minha mãe na época, né? Passava 4 quilômetros da minha casa. Quem é de Vargem Grande vai saber. Minha mãe mora no Costa Verde. O ônibus passava na frente do aeroporto. Era Osmar Cabral, Isabela Osmar Cabral, a linha do ônibus. Aí eu tinha que estar nesse posto lá longe, lá em Cuiabá, longe, 6 horas da manhã. Eu tinha que estar lá, 6 horas da manhã. Muito bem. E esse ônibus passava ali tipo 4h30, 15 para as 5 da manhã. Sabe o que eu fazia? Eu acordava 3h30 da manhã, tomava café, tomava banho rapidão, ia correndo, correndo, literalmente correndo, pro ponto para pegar esse ônibus. Eu ia correndo. Por isso que a gente mantinha a forma quando é novo, né? E fiquei lá 3 meses, ou seja, o tempo da experiência. Eu cheguei à conclusão, eu falo, não tem lógica. Tanto esforço para pouca remuneração. Aí, a partir dali, eu entrei no mundo da manutenção, através do alinhamento e balanceamento. Como eu falei para vocês já, 6 meses não autorizado a Pirelli, sem ganhar nada, só para aprender a alinhar e balancear. Até hoje tem gente que não acredita nisso. Tudo bem, testemunho da minha vida. Ninguém precisa acreditar ou concordar. E aí você tem que ver que se você está trabalhando muito, ganhando pouco, também não pode. Então você tem que ter esse discernimento. Eu estou falando isso, gente, quando eu tinha 18 anos de idade. Entendeu? 17 para 18, 18, né? Você tem que ter esse discernimento. Ver se está dando resultado. Então, volta a frisar. Economia de dinheiro, você não ganha dinheiro economizando. Não, você ganha dinheiro... Ou melhor, você não prospera economizando. Você prospera ganhando mais dinheiro. É assim que se prospera. Tô chegando no pedágio aqui, ó. Sabe aquelas pessoas que mudam de faixa assim e depois o caminhão empurra? Pois é. Mas W4 ali, ou uma Trailblazer, não sei. Eu tô na frente da carreta aqui, porque tava mais... Uma Trailblazer. Porque tava mais rápido a fila. Que entrou, rapaz, mas que fino, hein? A carreta até freou. Será que ela... E é uma 1935 a carreta. Se é aqueles Volvo Globetrotter que o cara, que o motorista fica lá em cima, ele nem vê o carro embaixo. Tudo bem que era uma SUV, né? Uma Trailblazer. Talvez viria. Mas se fosse um FH Globetrotter e um carro baixo ali, um Palio, alguma coisa do tipo, com certeza poderíamos ter um problema. Fala, Eloá, 460. Ó, aqui no Mato Grosso,
estrada aqui no Mato Grosso tem pedágio, tá vendo? Da autonomia 3. É uma estrada ali que não tem duplicação na sua total quilometragem, ainda o asfalto é ruim. Agora, adianta reclamar com a menina do caixa ali? Adianta? Não seja mesquinho. Se você quer fazer uma reclamação, você vai lá no escritório central da concessionária aqui, que é da Odebrecht, vai lá e reclama lá. E vai e faz isso com um advogado, faz do jeito que tem que ser feito. Agora eu dou um show aqui na atendente aqui do caixa aqui. Adianta? Ela é uma pessoa, um ser humano normal, como eu, você, não tem poder algum de mandar fazer obra ou não. Ela está unicamente cobrando pedágio. Quando você vai fazer reclamação, você tem que fazer reclamação com a pessoa certa. E não querer dar um show ali e parar e atravessar o carro e alguma coisa do tipo. Não seja mesquinho. Não seja mesquinho. Então, moçada, pelo que eu vi na primeira parte, a gente já passou de uma hora de vídeo e dirigindo e filosofando. Espero que vocês gostem mais desse capítulo. É o quarto, né? É o quarto ou o quinto dirigindo e filosofando. Espero realmente que vocês gostem do que vocês estão ouvindo. E que esse momento juntos possamos incomodar. Quando eu estou falando assim com vocês da tela, pessoal, o primeiro a ser ministrado sou eu mesmo. Entendeu? Quando você para para falar, a primeira pessoa que está recebendo essa palavra é eu. Depois são vocês. Eu vou falando e vou fazendo uma análise da minha vida, do meu procedimento, do que eu estou fazendo, para depois eu botar em prática também. Eu não sou dono da verdade. Vocês podem aqui estar discordando de algumas coisas. Alguns estão falando, com a pandemia dessa eu vou ficar pagando para pintar a porta. Meu amigo, é pandemia temporária. Eu não estou falando uma coisa temporária para você. Eu estou falando uma coisa para sua vida toda. É óbvio que em momentos de crise você tem que cortar todas as despesas possíveis. Isso é óbvio. Agora, quando tiver tudo bem, normal, você vai continuar segurando ou você não será mesquinho? Vai passar uma... vai distribuir a renda. Pense isso, gente. Abra sua mente. Foi aquilo que eu falei. Amplie seus pensamentos. A Bíblia diz bem assim, ó: examinai tudo, retende o que for bom. Examine o que eu falei. Se for bom, você retém. Se não for, você descarta. Pronto. Como eu disse pra vocês, gente, pela mesquinhez do ser humano, que só pensa em dinheiro, em lucro, a China vai dominar o mundo. Ninguém procura comprar coisas de qualidade. Então a China tudo é ruim? Não, tudo não, a maioria é ruim. Como eu disse durante o vídeo, existem lá, segundo quem vai lá, o produto A, B ou C. Todo mundo vai lá e compra só o C ou o D para trazer. Já pensou se o ser humano buscasse a qualidade? Buscasse valor? A China não faria isso. Não teria todo esse poderio econômico. Nada contra a China, nada contra o povo chinês, nada contra nada. Eu só estou falando para vocês de como que um país domina o outro. Aquilo que fala, um país só domina o outro com a sua permissão. Uma pessoa só te ofende com a sua permissão. Uma pessoa só te domina com a sua permissão. Se a China vai dominar o mundo ou o Brasil, só com a permissão dos países que aceitam usar. Sempre procuram esse lado barato da coisa, de tudo. Parece que é um tipo de satisfação, regozijo que as pessoas sentem ao falar que fez um negócio melhor que o outro, que trocou algo melhor, que ganhou dinheiro e alguma coisa. Gente, você tem que fazer coisas, negócios certos, mas o correto é negócio ganha-ganha. Você troca algo com a pessoa e os dois ganham. Eu tenho dois amigos, o Menudo e o Grande Pássaro. E eles trabalhavam juntos numa autopeça. Aí o Menudo tinha um tênis Nike e o Grande Pássaro tinha um celular. Aí eles trocaram o Nike e o celular. Aí depois
eles tocaram, né, o Night no celular, aí teve uma volta, aí depois o Menudo precisava de uma recarga, aquele que ficou com o celular precisava de uma recarga, o outro pagou a recarga, que devolveu com perfume, porque também vendia perfume. No final das contas, eles falaram que os dois ganharam dinheiro. Isso que é ganha-ganha, né? Trocaram um tênis num celular, depois numa recarga, depois num perfume, depois devolveram, depois destrocaram, depois voltou, aí destrocaram o tênis do celular de novo, e aí os dois ganharam dinheiro. Esse é o famoso ganha-ganha, galera. Verdade. Moçada, nós estamos nos aproximando daquele momento que eu falo pra vocês que eu me sinto em casa. A partir de aqui, estou em casa. Sabe aquela placa? Então vamos fazer o seguinte, vamos encerrar lá o vídeo. Vamos parar lá e vamos encerrar lá, beleza? Vou parar lá pra dar aquela... tirar a foto da frente da Garbosa, que a lateral não vou mostrar ainda não. A lateral vocês vão conhecer só no vídeo, como ficou a lateral da Garbosa. O que é que eu fiz de emperequetamento na Garbosa? Pra vocês verem se ficou bom, beleza? Uma coisa vocês já viram, né? O adesivo do vidro traseiro lá. Vocês estão vendo aí a capa da águia lá? O vidro traseiro? Então. Mas acho que eu botei até no grupo do... Não, eu já botei no Facebook, né? Já botei no grupo PDA do WhatsApp. Enfim. Então, vamos chegar ali na placa e vamos parar. Então, moçada. Vamos ser pessoas mais generosas, moçada. Eu conheço um cara que tem dinheiro, ele tá em depressão porque ele acha que ele vai morrer de fome. É impressionante. Só que ele é muito... ó, vocês não estão vendo, né? Tem uma placa bem aqui, a Sinop, 332 quilômetros. Bem aqui. Aí na placa que eu paro, no posto que eu paro, tiraram o Sinop da placa. Deixaram todas as outras cidades menos Sinop. Que coisinha. Assinar aqui, vou parar, que tem um caminhão atrás ali, ó. Certo, moçada? Vou chegar lá na placa. E esse cara, ele tem dinheiro e tudo, e ele vive achando que vai morrer de fome. Ah, não, moçada, colocaram o Sinop. Lembra da outra vez, da outra viagem, que não tinha Sinop? Quem lembra? Pode procurar aí, ó. Agora tem Sinop. Ó, vou parar de frente com a placa. Nessa placa aqui. Nessa placa, vocês vão ver ela daqui a pouco, é o lugar que eu falo. Estou no caminho de casa. Estou chegando em casa. E quando eu estava até no Rio Grande do Sul. Eu fui mais longe, em Caxias do Sul. Quando eu fui lá, quando eu cheguei aqui, eu parei o carro. Era um Saveiro branco que eu tinha. Parei o carro aqui e falei, agora eu estou chegando em casa. Vamos lá ver a placa lá? Ei, minha placa, hein? Vamos lá. Certamente que sim. Olha a placa. Top, né? Olha o emblema novo da Garbosa. Olha a placa. Quando eu chego nessa placa. E olha que interessante. Aquela placa que eu falei lá atrás. Deixa eu ver se dá pra ver ela daqui. Tá marcando o Sinop 333 quilômetros. E essa aqui. Não tem nenhum quilômetro de distância. Tá 311. Qual será a placa que tá certa? Não, moçada, esse aqui é o Nortão do Mato Grosso, ó. Nova Mutum, Lucas do Rio Verde, Sorriso e Sinop. Como você sabe, eu moro em Sinop. 311 quilômetros. Agora são 10 para as 11 da manhã. Não vou parar para almoçar. Eu vou tocar direto. Vou cortar na alta daqui lá. Chegando lá, se der tempo, a gente faz a média, beleza? Se eu for abastecendo. Se não, a Garbosa fica sem a média dela, beleza? Vamos pensar isso aí. Então, moçada, com essa placa ao fundo, vocês preferem a placa ao fundo ou a Garbosa? Desta maneira, nós encerramos mais um Dirigindo e Filosofando, o momento de elevação espiritual do PDA 4x4. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. E aquele abraço.
Eu vou fazer, eu vou passar aqui uma hora com o boné e com... Só. Pode colocar BDA 4x4 e já vai. Yeah.